Penteado aqui no canal, vou deixar o link aqui abaixo no box de informações, uma postagem lá no blog, tá? Eu vou deixar sinalizado aqui abaixo. O meu cabelo hoje, ele tá bem fofo, tá bem solto, ó. Ó, tá vendo? Geralmente eu faço o afropuff quando o cabelo tá com menos definição, eu acho que fica mais bonito, tá? Então, qualquer um pode fazer, quem tem cabelo cacheado, quem tem cabelo grande, com muita definição, com pouca definição, não importa, o penteado vai ficar bonito da mesma forma. Então, se você quer saber como é que eu fiz esse penteado lindo, é só continuar acompanhando o vídeo. Me desculpem se a minha voz veio um pouco estranha, porque eu tô um pouquinho resfriada, tá bom? Então, se você quer assistir esse tutorial, é só continuar acompanhando. Pra fazer o penteado, vocês vão precisar de uma faixa, ó. Assim. Essa faixa, ela tem aproximadamente 1,5 metro, tá? E é importante que essa faixa seja de um tecido bem estruturado, bem grossinho. Essa que eu vou usar hoje é lá da loja do Lili Acessórios. Eu vou deixar todas as informações no link do post lá no blog, tá? Então se vocês quiserem saber onde encontrar, é só acessar o blog e vão estar todas as informações lá. Você vai começar centralizando a faixa, tá? Se eu estiver olhando lá pra trás, como sempre, é por causa do espelho, tá? Que eu uso pra me auxiliar a fazer o penteado. Então você vai centralizar a faixa assim, ó, no meio, tá? E esse meio que você centralizou, você vai colocar atrás na sua cabeça, assim. Vai pegar as duas partes da faixa. E, gente, ela usou o penteado meio, a amarração de lado, eu vou fazer igual, tá? Você vai centralizar esse meio um pouquinho pra lateral, assim. A Sharon usou a faixa atrás da orelha, tá, gente? Como se fosse uma faixa mesmo. Só que como eu quero dar um efeito de turbante, eu vou deixar a orelha um pouquinho tampada, tá? Porque eu também acho mais bonito. Em seguida, vocês vão dar uma laçada aqui, né? Vai prender a faixa. E aí você vai ver se as duas faixas estão com, iguais, tá? É muito importante que as duas pontas estejam, assim, bem pareadas. Essa faixa que eu tô usando, ela tem duas estampas, ó. Tem essa estampa mais escura e essa mais colorida. E eu vou fazer a amarração tentando deixar essa parte mais colorida à mostra pra ficar muito mais bonito. Agora vocês vão dar um laço. Depois que der o laço, vai sobrar as duas pontinhas do nosso laço e a gente vai fazer o quê? Uma coisa muito simples, esconder essas pontas. E aí o segredo dessa amarração é você esconder a ponta, formando como se fosse novamente um laço, só que de cabeça para baixo. Gente, é muito simples. Pegou essa faixinha que sobrou, tá? Pega ela, dobra, ó, pra formar aí o nosso outro laço da parte de baixo. Esconde aqui por dentro, ó, por dentro aqui da faixa mesmo, tá? E o nosso turbante, nosso lenço, nossa faixa, a nossa amarração ficou dessa forma. É uma amarração que fica bem meiga, bem feminina. Não sei se é porque forma esse buquê, esse laço, assim. Eu sei que fica uma coisa muito linda. Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Já é o segundo vídeo de penteado em sequência que eu tô fazendo aqui no canal. Se
você não viu o penteado anterior, vou deixar o link aqui abaixo no box de informações, é só clicar em ver mais. Se você gostou do vídeo, clique em gostei para ajudar na divulgação, compartilhe com as suas amigas, compartilhe no Facebook, tá bom? Deixe seus comentários aqui abaixo falando se vocês gostaram, se vocês acharam muito legal essa interação que eu tenho com vocês. Eu sempre respondo todos os comentários do vídeo. Um beijo enorme para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!